aqui, homem. Olha aqui, ó. Ok, 5 minutos já passou. Já passou 5. Cadê o machado aqui? Aqui. Passou 5 minutos. Põe ele na árvore. Ainda não. Tá lindo, Lelê. Meta em cima. Bota a grimpa em cima. Aí, grimpa agora. Grimpa em cima. Atrás de você tem grimpa. Capricha. Agora vai. Tá bom. Vai alimentando. Vai alimentando. Vamos lá. Vamos ter que fazer fogo. Alimentando o fogo. Vamos botando grimpa. Agora já dá pra ir com as lenhas. Isso. Vai colocando as lenhas. Lenha. Graveta fina. Isso. Bem fininho. Bem fininho. Devagar, não vai largar tudo em cima. Vamos colocando devagar. Aí graveta fina. Faltou graveta fina. Teria uma dúvida, assim, Das patrulhas aí. se tivesse um papel no bolso, poderia ser esse papel? Vai ter no mato papel? Talvez no meu bolso pode ter. Vocês vão abafar o fogo, presta atenção. Vocês não podem largar tudo em cima. Vão quebrando e vão colocando. Aqui, ó. Quebrando o pé? Na mão aqui, ó. Olha lá. Sim, na minha mão, o pé. Mão, pé, qualquer coisa. Aqui, ó. Vai começar a queimar direto. Isso aí, ó. É isso aí, Guilherme. Não pode ser madeira seca porque ela vai começar a queimar. Ela vai pegar fogo, Então a gente tá só em cima da pedra. Vou pegar uma coisinha aqui, ó. Pega. Levanta a galha e tira fora. Sim, levanta com essa madeira aí, ó. Não fogarão. Tira pra não derrubar a chadeira. Aí o chefe Guilherme ajuda. Isso. Ó, tá vendo que ela tá se mantendo aqui já? Então ela vai pegar fogo, então não pode. Só levanta ela e tira fora esse pau aí, ó. Deixa Vai metendo ali. Eu já Aí, chefe Vitor. Dá meu bagulho aí. Cuida outro. Pode botar do lado aí, Bota chefe. do lado lá. Peraí que tem mais um. Gurizada, deixa eu falar um negócio pra vocês que é bem interessante, ó. É coisa de... Quebra aqui não quebra a frigideira aqui, ó. Coisa de China velha, tá? Vocês vão aprender a fazer fogão aéreo. Tá? Então, quando vocês fazem aqueles acampamentos final de ano, em vez de fazer fogo assim no chão, vocês fazem o fogão aéreo. Colocar onde? Sabe do que eu tô falando? Fazer. Não. Faz uma mesa de taquara, larga capim, barro e faz o fogão na altura da cintura. Tá? O único problema do fogão aéreo é o seguinte, ó. Se uma grelha dessas aqui cair no chão agora, não vai acontecer nada. Mas fogão aéreo, se eu estou cozinhando aqui em cima, ó. Se essa grelha cair, o que acontece com a comida? Queima. É tudo para cima do cara. Tá? Teve um acampamento com um colega nosso. Servir. Meu Deus que seja. Então vamos fazer um salame bom, mas bota muito sal. Meu Deus, nossa. Vou levar pra lá? Olha só, já tem um Grande, garoto. Nem precisa Pô, de eu almoço. também quero experimentar esse arroz aí. Tá. Ah, vou pegar um pouco. Como vocês podem, aqui o cozinheiro Nato fez um arroz pela primeira vez ao ar livre. Aê! Aê, ô chefe! Matou a pau! Aí, subchefe Gustavo. Mas olha, eu acho que eu tô de parabéns mesmo. Segunda vez que eu fiz esse arroz. Segunda Tá vez que eu certo, fiz cara, arroz. tá de parabéns mesmo. Ah, de É parabéns. isso aí. Agora vamos Pode ter. O chefe Guilherme viu, né? Tô apagando fogo aí, né? Eu expliquei pra eles lá, né? Que
assim, acho que depois da atividade sempre tem que apagar, né? O problema é que teria que ser. Assim, Não, você tá ali no eu banco. tava lavando lá os utensílios. Tá negando um pouco ainda. Faltou um pouco de sal. Quer dizer, a gente lá, os rins. Uma ali. De banco aqui. Podemos apagar o fogo já? Vou mandar uma foto pra minha Dinda. Pode acender um fogo. Botar mais? Bota a massa só pra filmar. Não, pode comer. Ah, pode comer? Caderneta. Então os 5... Aí, meninos! Só lembrando, ó, os 5 objetos que o escoteiro sempre deve ter, ó. Caderneta, lápis, Dezenário, corda, Cabo. cabo, dezenário e lenço. Lenço é esse Isso. aqui, ó. é, Pano, Gustavo. Pano na mão. Guilherme, faltou sal no fogo, faltou sal no ovo. tem sal? Senão não ia comer sem sal mesmo. Isso, deixa um cabo mais. Pega um pano aqui, ó. Isso, agora pode largar o arroz em cima. Só vira em cima e acabou. Vira, né? Tá pegando tudo. Isso. Tá ovo, olha. Tá pegando fogo dentro do meu. Tem tampa? Tu não tem tampa na panela? Eu tenho. Pode pegar lá. Mas não precisa ali, ó. Tira. Só apaga aquele fogo ali. Pode botar no fogo de novo, né? Isso, só deixa o cabo pra lá. Cadê a coisa? O pano. Ali, ó, eu pensei que Vai sair, cara. Tá ficando bonito o negócio. Vou esperar esquentar a coisa dele. mais ajeito, né? Vou botar um pouco mais perto do fogo, se esquece do sal. Agora tu coloca o sal. Pode largar isso aí. Bota o sal aí dentro. Bem pouquinho, né? Que trouxe bastante sal ali. Uma pitadinha só. Aí, tá bom. Tá excelente. Agora o pano